O Portal EBC está conversando com o Rodrigo Mereb. Rodrigo é autor de um livro sobre o rock anglo-americano na década de 60. Rodrigo, você pode falar um pouco como é que essa rebeldia do rock internacional influenciou o Brasil aqui e os jovens brasileiros no período de resistência à ditadura? Teve um reflexo meio que tardio, né? O primeiro surto foi durante o tropicalismo, que já usava elementos do rock anglo-americano misturado à música de característica regional, mas até pela distância, né? Porque as comunicações naquela época eram muito mais lentas, o rock só foi chegar aqui efetivamente ali por 72, 73, quando começaram a surgir as primeiras bandas underground, alguns artistas de MPB como a Gal Costa abraçaram o rock, né, como veículo, né, e a mensagem do rock, a mensagem de rebeldia, né, ela foi se segmentando, assim, ela foi entrando nesses espaços e capturando um segmento enorme da juventude brasileira, né. Mas foi um reflexo muito tardio, aconteceu, mas demorou a acontecer. E qual a sua opinião sobre essa questão da autorização prévia para a publicação de biografias aqui no Brasil? Eu sou completamente contra, eu acho que você não conta a história de um país dessa maneira. Eu acho que quem perde com isso é o próprio país, que deixa de conhecer elementos da sua história, do seu passado, formas de se pensar e de se repensar. Acho um absurdo que a vida de pessoas tão importantes, né, que foram importantes para a cultura, para a política, para a sociedade brasileira, sejam herdeiros que tenham esse poder de decidir o que deve ou não deve ser publicado. Eu costumo dizer que o meu livro, que é sobre rock anglo-americano, se eu tivesse feito a mesma coisa, contando o que eu conto no meu livro sobre o rock brasileiro, eu não teria nem chegado às livrarias. Então eu sou absolutamente contra qualquer forma de censura, seja da maneira que for. Obrigada, Rodrigo. Obrigado.